Você não tá invadido? Não pode não, porque o risco de extraviar, ainda mais hoje esse negócio de correr, é meio falta maldade deles, entendeu? A gente dá um jeito, não tem questão, eu tô zoando o negócio de passar, a gente dá um jeito, isso aí não pega, né? Aham. A bola do Luke, pelo amor de Deus. Podemos também, então, depois a gente devolve a escritura lá no cartório lá. Não, mas a gente dá um jeito, dependendo do dia, eu tô brincando com você, não, eu vou mostrar mesmo, eu tô precisando de lá, inclusive. Eu vou lá, aproveito, se ela puder, pôr a assinatura dela, se puder, a gente procura lá, a gente combina direitinho, tem mistério, né? Vem buscar jogo laranja! Vem! Não, é a data da escritura. É da escritura. É porque foi... É, aí você... Não, mas você vai declarar o ano que vem.